Bem-vindos ao nosso canal, onde hoje vamos mergulhar profundamente nas particularidades de dois dos predadores africanos mais notáveis, o cão caçador africano e a hiena. Vamos conhecer suas características distintas, modos de vida e curiosidades que os tornam tão fascinantes. Cão caçador africano, Lycaon pictus. Os cães caçadores africanos, também conhecidos como cães selvagens africanos, são criaturas notáveis que vivem principalmente nas savanas africanas. Eis algumas de suas características e curiosidades. Com pelagem manchada de cores variadas, os cães caçadores africanos exibem padrões de manchas individuais, que ajudam na identificação entre membros da matilha. Eles vivem em matilhas altamente sociais, onde a cooperação é essencial. As matilhas podem variar de algumas dezenas a mais de 100 indivíduos. São caçadores de perseguição e desgaste, trabalhando juntos para caçar suas presas, frequentemente alvejando animais de médio e grande porte. A dieta dos cães caçadores inclui uma ampla gama de presas, de pequenos roedores a antílopes, tornando-os versáteis e adaptáveis à disponibilidade de alimentos. Hiena, Crocuta crocuta. As hienas, conhecidas por sua robustez e vocalizações distintas, têm características únicas que as diferenciam. Vivem em clãs, com as fêmeas liderando o grupo. As fêmeas são geralmente maiores e mais dominantes do que os machos. São carniceiras eficientes e também caçam presas vivas. Sua mordida é uma das mais poderosas no reino animal. Adaptam-se a diversos ambientes e fontes de alimento, sendo capazes de consumir ossos e cascos. As hienas são famosas por sua vocalização, que se assemelha a uma risada sinistra, muitas vezes ouvida durante as noites africanas. Estas criaturas únicas mostram a diversidade do reino animal. Embora ambas compartilhem a vida em grupos sociais, suas estratégias de caça, hábitos alimentares e adaptações ao ambiente são distintas. Antes de encerrarmos, aqui está uma dica especial com um toque de humor. Se você quer aprender mais sobre a vida selvagem africana e se maravilhar com suas peculiaridades, inscreva-se no nosso canal e junte-se à nossa comunidade de amantes da natureza. Não se esqueça de dar um like, compartilhar e se tornar um explorador de curiosidades animais. Até a próxima, apaixonados por fauna africana!